Nada, você viu aí? Cara, olha, não sei mais o que fazer, cara. É só tristeza. Peixe que é bom não dá nada. Pode, vai vir, fazer a festa do jeito sem peixe. É só ver, cara, né? A gente vai falar pra ele. Não tem mais nada esse dia, homem. Não tem jeito mesmo. Que coisa, sério, que coisa. O que nós vamos fazer? Eu vou desistir. Vou desistir, não adianta. Sabe, né? Ei, vamos pescar. Tô aqui Vamos pescar. animar, hein? Tem nada esse livro, cara. Mas nós somos de peixe, homem, nós temos que pescar. Fiquemos o dia inteiro, homem, tirando nele nessas águas e nada de peixe. O dia inteiro, homem. Nós precisamos de peixe, nós temos que pescar. Não desanime, compadre. Tu vai me abandonar agora, vai desanimar, homem, céu. Não vai ter o Mas que só, aí, né? ó, não tem nada. Diga Só uma tem vez. essa água parada e não aparece nada. Compadre. Não, vamos pescar. Mais uma vez. Não desanime, homem. Nós estamos de peixe, você sabe que a gente precisa do Mas peixe. onde é que nós Nós vamos? temos que pegar esses peixes. Não, eu sei, nós fizemos pra festa lá do Conde e de onde é que vamos tirar, mas não tá dando, homem, não tá Mas, dando. homem, não desanime, homem. Eu tenho certeza que vamos pegar esse peixe hoje. Vamos tentar? Tá. Vamos? Vamos dar mais uma tentada. Vamos- Beleza. Vê onde vai a nossa Pega, frente. pega. Pega o barco, pega os pega dedos lá que eu vou ajeitar a rede. Pega esse aqui, mas- Vamos, vem que nós vamos lá no poção. Não, Vamos mais longe então. Não, deixa que eu vou no piloto aqui, então nós vamos num lugar que eu acho que pode dar alguma coisa. É. Beleza, pai. Vamos, então vamos. Vem que nós vamos lá no poção. Vamos lá. Vamos buscar esse peixe aí. Vou ajeitando as traias. Quem tem que um Renato? Não desanimar, gente. Não, Nós vamos tá pegar louco. peixe em si, Vai meu. Não Não tem sei, jeito, não. cara. Não pega nada O aí. dia inteiro nesse sol aí, não nada. Ah, desse jeito, como é que nós vamos pegar peixe? Ó? É teimoso, compadre, olha. Ô, Ufa! compadre, tu sabe que eu tentei, né? Não, vamos lá que nós vamos pegar peixe. Vai ajeitar as traias aqui. Ajeita isso aí. Vamos ver. Mas, nós vamos pegar peixe hoje então. Só se for lá no poção, ó. Não vai Aqui deixar não. nós descer lá, homem do céu. Vamos Mas tentar é- ali, ó, naqueles galhos lá. Puro gaio ali, ó. Puro gaio. Vai pegar sujeira, vai pegar lixo. Ah, vai dar peixe, sim. Tá, Vai, vamos dar uma tentadinha. tá bom, para. Tá, então. mais pra lá que senão ele vai pegar os gaios ali, Tá. emboscador. Só emboscador. Deixa Tá que eu ajeito. bom, compadre, tá bom. Vamos onde tu quer. Ali, então. Deixa eu ajeitar. Onde tu quer, compadre, é ali. Ali, ó. Deixa eu ajeitar o barco, pai. Ajeita, Ô, compadre. ajeita, Espera, tá. espera. Jeito. E Tá. agora? Oi? Tira aí agora. Tá, vou mostrar pra vocês que nós vamos pegar peixe. Mas capricha, né? Pesou? Pegou nada, hein? Ele tá pegando. Tá pesado? Aí, ó. Nada. Não tem nada, hein? Espera, vem, se vocês que salvam. Vou tentar lá, compadre. Deixa pra mim. Mais uma. Aqui mesmo? Aqui, vou ali. Ali. Não. Tá, Vai, bom. arruma Não, ali. eu Deita acho que lá. aqui não vai dar nada, só mais pra Mais frente. uma vez. Tá, vai. Você nem afundou direito, roscou nos galhos ali. Tá buscando. Não tem nada, hein? Homem, pelo amor de Deus. Quem te pegou? Tô te falando, não, eu te disse já, lá no poço. No poço. Tá, vamos no poção. Vamos lá no poção. Rema, maninho, rema. Muito devagar, mano. Se nós vamos pegar peixinho, é às 10 da noite. Escurecendo, vou. eu vou ficar aqui, você viu? Tá, parece agora. Pá, Tá. Ali na boca do poço ali. ajeita lá. Pode pegar. Agora vai lá. Oi? Tá. Opa, Que? uma coisinha aqui. Pesou? Uma coisinha. Que isso, cara? A gaio. Gaio e pedra. Que pegou? Ué, só um boneco? Que isso, mano? Tirou? Que isso? Ah, é puro lixo. Joga fora isso aí. Joga fora. Ah, Deus, Deus. Joga fora, cara. Não vai jogar fora nada. Mas Sujo de então o que barro, é isso aí, cara. homem? Ah, caiu na minha rede, meu. Vou guardar, vou levar pra Só cá. pra quê, cara? Não vou jogar fora nada. Tá, agora viremos. Deixa que eu guardo, vou guardar aqui. Deixa pra Agora mim. viremos um juntador de lixo. É, Ah, não tem nada, hein? deixa que eu vou guardar aqui. Deus do céu. Agora, última vez. Tá, vou parar de teimar então. Pode ser? Ah,
Não é fácil contigo, né, pai? Vai vir aqui. Vai vir? Vocês vão ver. Não, tá vindo. Mas não me conhece até? Que isso? Mais uma coisa. Bicho de novo? Cabelo de novo? O que é? Uma cabeça. Ué? O que é aquilo ali? Deixa eu ver. É um corpo? Esse encaixa, hein? É coisa estranha. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Não, Gente, ah, essa é uma boneca empalhada. é a imagem de uma Virgem Santa. Ah, Santa, cara. É a imagem de uma Virgem Santa. Será, cara? não, isso só pode ser um sinal, então. Sinal de Deus isso aí, cara. Gente, É um sinal, gente. é sinal de Deus. Pode, cara. Isso é muito engraçado, velho. É sinal de Deus. É a imagem de uma Virgem Santa. Cara, vai dar peixe. Eu vou tentar de dizer. novo. Vai dar peixe, mano. Me dá aqui. Pega a tua agora. Dá pra mim. Não vai ter alguma coisa. Vai. Estranho isso aí. Dá pra mim aqui. Isso é sinal de Deus, compadre. Não. Que isso? Vai que vai dar peixe. Ó Virgem Santa, rogai por nós pecadores, junto a Deus Pai, livrai-nos do mal e das dores, e todo homem caminho tocado pela fé. Vendo na graça divina, esteja com este pé, abençoai as águas, as vagas do nosso, a luz de toda manhã, o amor sobre o ódio. Iluminai a cabeça dos homens, divididos agora, e que o bem aconteça, Senhora. Ó Virgem Santa, rogai por nós pecadores. Amados filhos, é com muita alegria que vejo em vós a paz e a força de vossas orações. Lembrem-se, fazei tudo o que ele vos disser. Rezem, rezem dia e noite, e não deixem a vossa fé enfraquecer. Rezem por seus irmãos, rezem pelas famílias e rezem especialmente pelos casais que estão fazendo retiro neste momento. Por fim, amem e deixem-se amar. E nunca se esqueçam, fazei tudo o que ele vos disser. Cubra-me com seu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar,
cura minhas feridas e a dor me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, Mãe, tira do meu coração, e aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Se eu curvar meu corpo na dor, me alivia o peso da cruz. Interceda por mim, minha mãe, junto a Jesus. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino.